Aproveitou que a mãe tá comendo e estão só chupando. Chupando as tetas da mãe. Olha o outro, vem cá no meu pé. Ele quer morder meu pé. Será? Tava aberto aí? Não, mas tá. Tem que amarrar essa porra aqui. Ah, é, tem que amarrar. Tem que amarrar, senão amarrar não sai. Pode você passar e tu marra depois. Tá. Acho amarela. É caçando minhoca. Ela rasga igual um trator de esteira. Uma lenha. Ué, você pode botar ela para arar o pasto para você, compadre? Ela ara o pasto todinho. Você tem que soltar umas minhocas lá primeiro, né? Aí ela vai lá e ara para você, ué. Ah, é. Já tá começando a querer desapartar os leitão já. Ela bate neles. É.